Pode ir.
Falou, valeu. Obrigado. Vamos ali assinar o termo. E aí? Quase que eu Portal da Escuridão. E aí, que você gostou? Muito. Como que foi? Hein? Você é o quê? Passarinho. E agora? E agora? Agora eu quero ir. Hein? Vai lá, vai lá. Vem aqui na frente, vai na frente aqui. Vem correndo e abre o braço. E aí, como é que foi o voo do helicóptero? Lá não dá pra falar muito, né? Eu me senti que eu era um passarinho. É? Muito bom, muito legal. Ah. Gente, conseguimos o ingresso, deu trabalho, né? Demorou, fila gigante. Fala aí. E agora? É? E aí? O que tá escrito ali? Parabéns, dá a mão. O quê? Dá a mão. Não, espera. E aí, tá bom o chocolate aí? Era mesmo. É? Olha aqui. Vai cair essa bola de sorvete aí, ó. Do que é o meu? Mesmo. Tá aí, um beijinho. Na Ilha do Pirata, você vai? Não, vamos, tá. Pode ir, não dá, tá? Eita, pega, o negócio balança, hein? Tá com medo, é? Balançou muito? É bom o sorvete de menta, hein? Tem entrada com um lado e com o outro. Pirata.
Deixa na frente aqui, fumar. Aí, ó. Quem que é esse? É o Jack Sparrow? Hein? Vem, filha. Boa. Eu sou aventureira. Cadê o tesouro? Vamos procurar. Ó, tem o canhão ali, ó. Da... Tem? Olha lá o canhão ali, ó. É o forte. Eita, será que vamos achar o tesouro? Corre, corre. Será que o tesouro tá lá dentro? Vê ali se tem ali, vai que seu tesouro tá lá dentro. Vai lá passar. Vamos ver se tem. Vê se você consegue abrir a porta aí. Ai, tem teia de aranha, não vou não. O que, que tem ali? Teia de aranha, não vou não. Eita, olha lá, ó. Eu acho que tá aí dentro, hein? Aqui é a casa do pirata. Bora, Nê. Eita. Olha, tem um... preso. Eita! Parece aquele do... Galoca na Chapeuzinho, o... Não, o lobo não, não o sapo, o sapo. Qual o nome do tio da família Adams? Tio Chico? Não, o tio Chico não, o Altão. Qual o nome, gente? Ah, o tesouro não tá. Solta a lomba! Solta a lomba! Fica aí. Fica aí, pera, olha pra fama, dá tchau. Olha, pai, olha isso aqui. Não fala assim. Sem entrar. Ixi. Ai, tem filhos mexendo ali. Que olha, olha. Ai, não. Ai, que medo. O quê? Que foi? Vai. Cortou a cabeça, hein? Olha o tubarão, filha. Uau. As aranhas, deve ter aranha de verdade aqui dentro. Que foi? Já crocodilo, crocodile. Caramba, filha, olha esse. Olha.
Tá com medo? E aí, tá acabando? Olha o tamanho da corrente. Ó, filha, aqui também tem o projeto Tamar, ó. Aí, ó. Barco Viking. O que você falou aí? Pai, tá duvidando que eu vou no barco vindo sem demonstrar nenhuma expressão. Que olha! Ele vai alto, hein? Ah, tô desquieto! Já tá demonstrando a emoção de felicidade. Não, é quando eu entrar lá. É quando eu entrar lá. Quê? Eu vou tentar ir no primeiro. E aí, pirata? Agora eu vou no barco sem demonstrar nenhuma expressão, vou tentar. Você é marujo ou capitão? Não sei. É? É que eu vou cair aqui de monte passando aqui. E aí, o que foi a montanha-russa? Não é, é barco viking. É? Ó, é. É falho de não demonstrar impressão. A torre. Torre ou farol? Acho que é o farol, não é? Eu tentei não demonstrar impressão, não deu certo não. Não deu certo, né? É. Dá frio na barriga. É, dá frio na barriga, né? Levanta a barriga. Vai, filha. Vamos. E aí, moça? Vamos na mini montanha russa, né? É, depois a gente vai na maior. Atenção, visitante. Siga as regras do monitor. Lembrando que são. Olha onde que a dona Isa tá. Vai comandar a montanha russa. Criança é aqui. Hã? Criança é aqui. Ah. Atrás que é mais legal? Não, é na frente. Não, baixou a alça? Vocês vão
na montanha. E aí? Essa cachoeira aí, ó, tem a Siguinho lá em cima, lá, olha, gente, você viu, ó? Tirando a mão? Aqui, pai. É o que que é isso? Rapa. Papusca. É só água, você já não toma. Você toma banho direitinho, né? Toma. Ah, bom. E aí, moça? O que você tá achando do Best Corredor World? Pode entrar. Ele não vira, não. Pronto, agora vai molhar, né? Agora vai molhar, né? Olha os poodles ali, ó. Olha os poodlezinhos. É ovelha, é ovelha. Tem as vacas também, ó. Bagulho de leite, tem a ordenhadeira ali, ó. Aí, ó. As parece mais puro essas ovelhas aí. Vai virar algodão, ó. Olha o Dunga aqui, ó. Dunga burro? Quem que é?
tubarões, a tartaruga, ó. Vida longa. Sabedoria. Olha lá isso. Tem os mineiros, olha lá, ó, a mineração, certo? Tem o sapo aqui, os cogumelos. O quê? Essa parte do vídeo eu vou acelerar pra ir rápido, que esse negócio é pra dar emoção, senão ninguém vai entrar aqui dentro. Até a musiquinha é. Olha o tigre aí, ó. Esse tigre aí, qual que é ele? Tá de barba, hein? É o tigre siberiano. A pantera lá, ó. É a pantera, ó. Pantera negra. Ó o leão. Uau! Assustou, foi? É, no mundo perfeito tudo é possível. Só na imaginação. É nada. É só lutar que consegue. E aí, o que você achou desse? O que você tá achando desse daqui? É legal? É as casinhas de música. Volte logo, amiguinho. Nós gostamos muito de você. Ali, ó, tá escrito ali, ó. Olha, eu vou pegar uma torta dessa, ó. Croissant. Olha a pizza. Certo? Eu molho muito. Eu pensei que molhava mais.
E aí? Dá uma largata. É um jacaré. Vamos lá atrás agora? Ou você quer ir na frente? Se sobrar uma, eu coloco você. Vamos lá atrás lá. Você já foi, né? Ai, na frente é muito mais legal, pai. Vamos lá, peraí. Eita, lagotinho, olha a lagotinha aí, olha a lagotinha. Ai, jacaré, jacaré. Senta, pai. Eita, filha. Não dá, fica apertado aqui. Senta a bolsa. Não, fica. Fecha aí a cordinha lateral do jacaré. Fecha aí. Vai atrás, então, na frente, aí eu gravo. Não, quanto. Aí parece legal. Aí, uma alça cada braço. Coloca uma alça pra lá. Isso. Pra quê? Aí, isso. Aí. Ela falou criança. Todo sentado, segure bem seus pertences e não coloque nenhuma parte do corpo pra fora do brinquedo. Só quem tá preparado fala, vai jacaré! Vai jacaré! Eita! E aí, o que você tá comendo aí? A gente vai nesse. E aí, filha, o que você achou? Hein? Hã? Olha lá, ó, a sopa. E aí? O que você achou do Rebuliço? É muito legal, mas muito mesmo. Muito louco, né? Eu quero ir de mão depois. Quer? Ah, coisa, hein? Eu acredito que eu tô vendo. Muito louco. Agora a gente. Muito louco, louco, da hora, né? Só porque eu fui corajoso, a gente pode ir na Fini. Vamos na Fini, vai. É. Aí, ó. Bala Fini. Fini?
O que, que você vai querer de fini? Já comeu toda aquela lá, né? Ali, ó. Não pega muito, porque senão não vai dar tempo de coçar, né? Não vai dar tempo de comer. Você não vai... Você não vai. E aí, onde você tá? Mas é das carnes. É? Olha lá, ó. Anda, filho. Pode andando, vai. É? Pode combinar de próxima habilidade. Tô comendo de novo. Agora a gente vai indo ao ó, gente, o fast pass é isso aqui, ó. Tá com 180 minutos de espera. E você comprando ele, você passa na frente, né? O valor do pico, né? Aqui, ó, olha aqui, a mãe dá pra você experimentar, ó. Não, eu não sou daqui. É no Rio Formoso. É legal. É. Bonito, hein? Puxo. E aí, será que acabou o Hot Wheels já? Vixe, olha lá, ó. Todo mundo correndo aí, Isabela, que eu nem terminou de comer. Nem comeu, né? Hein? Vamos, vamos. Ah, eu... Corre, corre, corre. Vai.
Vamos? Ixi, já foi. E aí, o que aconteceu? Foi mesmo, meu pai parou pra comer. Aí, eu falei, não, pai, não para pra comer. Quem falou? Eu falei pra você não parar, eu falei, é melhor ir lá. Não, aí eu falei, é melhor ir lá. E ele, não, vamos comer primeiro, dá tempo. Agora esgotou tudo, agora é só uma... Agora, fala a verdade. Mas isso é verdade, oxi. A verdade é quem cala consente, você parou e ficou quieto. Você sabe o que aconteceu. E aí, filha? E aí? É muito mais importante. É? Ó, uma dica. Luta a cabeça do pobre. E aí, o que você tá sentindo? Vai lá, pode ir lá. Vai lá. Eu vou. Ah, ela vai? Agora você foi na frente, hein? Tio, gosta bem a cabeça. Faz aí, filha. Abre os... E aí? Mano... Você não viu, não. E aí? Eu tô viva! Eu quero ir nessa freada ali, ó. Parece que a barriga entra da boca. É. Isso aí. A gente tá caindo sem nada pra nos segurar. Mas é muito legal. Agora a gente... Eu acho que depois a gente vai num lugar que não vou contar.
destino da garotada. Quem vê ele assim brincando distraidamente, não imagina que por trás dessa aparência tranquila e pacata, eu acho que é o dublador do Relâmpago McQueen. Um verdadeiro ás, secretamente conhecido como o Intrépido, o Ousado, o Incomparável.
nosso show. Isso quer dizer que muitas, mas muitas emoções ainda vão rolar. Vamos fazer agora o nosso segundo pit stop, que vai ser rapidão. Sim ou não? Sim! Sim ou não? Sim! Não, beleza, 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 beleza. Que bom que tá todo mundo juntinho comigo nessa ainda. Agora vem cá, rapidão, de olho no telão, para saber o que é que a equipe Hot Wheels achou da segunda demonstração do Serginho. Nesse, como eu falei para vocês, um show único em todo mundo. E que agora eu vou pedir para vocês me darem o meu prazer de ajudar a chamar de volta assim, ó. Hot Wheels, Hot Wheels, Hot Wheels, Hot Wheels, Hot Wheels, Hot Wheels, Hot Wheels. Eles escolheram o garoto certo. O talento do Serginho é realmente impressionante. Ele ensinou a garotada a empinar a roda de trás, a fazer o Serginho. Mostrou até que dá para deixar a moto rodando sozinha. E a coisa não para por aí, não. O garoto ainda tem um truque na manga que vai deixar todo mundo de queixo.
4, Bruno César. E aí, essa daqui é a cidade dos índios? As ocas, que é isso? Ah, isso daí são as peles dos animais que eles tiravam. E a oca aqui, ó, você entrou? A oca não, a casa do índio, né? Isso é cancelado. Cavalo branco, né? Bonito, né? Uxi, naquela época já tinha narguile já? Olha lá o narguile ali, ó. Um narguile bem antigo. Ali, ó. O que é isso? Olha lá, aquilo ali, ó. Aquela torre lá, ó. Torre, gente. As fivelas aí, ó. De 5, né? O Beto Carreiro, as botas. Apareceu. É. Chicote também, né? Ele fazia. Olha o chicote aí, ó. Roberto Carreiro e as pessoas famosas aí, ó. Adriane Galisteu, Gugu, Faustão, tem uma repórter ali. Tem a Hebe lá no canto lá, ó. A Eliana, o Ratinho. Mamonas Assassinas também, eu acho que é. Muito gente. Aqui é a cozinha. Esse é Murilo. Cozinha antiga. Escritório. Do escritório. Ó, se eu vou tinha uma TV dessa, ó. Gradiente.
Olha o quanto de roupa. Nossa. O tanto de roupa. Chapéu. Ele com os animais aí, ó. A Mercedes agora. Ó. Certificados. Aí a locomotiva. Que é isso? Os certificados são os conhecimentos que ele tinha, autorização. Que é, autorização zoológica, ele sai de São Paulo ainda, ó, zoológico de São Paulo. De 95, anos de 95, cultura brasileira, cultura íbica. Beto Carreiro Ouro, certificado, homem do tempo. É, Grand Prix de kart. Cidadão empreendedor. Como conquistar o mundo no laço. É. Aí, ó. Homem de vendas, 96. Art Plan Prime. Olha o primeiro trabalho dele. Engraxate. Engraxate. Isso é um trailer. John Wayne, o cowboy, admirava inúmeros filmes de faroeste de Hollywood, assistiu à infância. Caramba! Seu trailer foi emplacado em São Paulo em 1967, a placa CFC 5258. Olha que chique esse negócio! Bonito o trailer, hein? Vai, estica as pernas. Eu não consigo, parece que vou cair. Vai. Vai. Dá uma. Terminar o vídeo. Ixi, tá ruim essa estrelinha aí, hein? Foi isso, gente. Espero que você tenha gostado. Se inscreva para mais vídeos como esse.